Look into thy breast and tell the face. To this, now is the time that face should form another, whose flesh repair if now do not renewest. To dust beguile in the world, unbless some mother. For where is she so fair, was one near the womb? Disdains the tillage of thy husbandry? Or is he so fond will be the tomb of his self-love to stop posterity? Two are to mother's glass and shit in tea. Calls back the lovely apple of her prime. So tall, cruel windows of thine owl shall see, spite of wrinkles, this golden time. But if to live, remember not to be thine single and thine might dies in with thee. Olha no espelho e conclama teu rosto a formar outro para que não suma o teu frescor. Se o negas, dá desgosto ao mundo e alguma mãe não se consuma, qual a mulher diverte ventre ainda infértil que a tal marido recuse o plantio? E quem sepulta no alto amor inerte a geração dos filhos ventil, espelhas tua mãe e lhes anuncia a sua imagem renovada, assim nos filhos janelas em teus dias verás malgrado a idade a tua aurora. Mas se não queres marcas da passagem, morre solteiro e apaga a própria imagem.